Fala pessoal do meu canal, tudo bem? Só hoje eu vou falar de um aspecto da TCL que muita gente não percebe ou quando percebe se frustra. Isso mesmo, se frustra. Pessoal, esse vídeo ele não tem o intuito de denegrir a imagem da Smart TV TCL, tá? Do modelo TCL. Esse vídeo não tem, repetindo, o intuito de denegrir a imagem desta Smart TV TCL 32 polegadas e nem outra, né? Porque a gente não ganha denegrindo a imagem delas, mas sim promovendo. Só que a questão dessa Smart TV TCL 32 polegadas não, ela não é, ela é smart, mas ela não é Android, tá? Esse modelo que eu tô gravando é uma Smart LED 32 polegadas e ela não é Android. Ela é uma Smart TV básica. E o que muita gente está me perguntando ao ver esse vídeo é se deve ou não comprar esse aparelho específico, não Android, Smart, não Android. E basicamente eu já vou responder. Se você gosta de N aplicativos, sendo ele Telecine, Amazon Prime, Fox Play e outros derivados, essa TCL, essa marca de TV, ela não é um lixo, como muita gente fala. Apenas ela não serve para sua pessoa, ela não serve para sua escolha. Essa Smart TV, ela está na faixa etária de 900, de R$ 1.500 a R$ 999. Não é cara, ela não é uma Smart TV cara, ela é barata, né? Uma correlação aos produtos do Brasil, ela é barata. Só que para quem gosta de uma TV mais completa, uma Smart TV completa, você pode optar por outras marcas, né? Com outras marcas. LG. Eu falo com propriedade porque eu já vendi muita Smart TV, né? Eu pesquiso sempre Smart TV. Você pode ter outro modelo da TCL, até da TCL, só que Android. Se você gosta de baixar aplicativos, se você gosta de ter aplicativos sobrando na sua Smart TV bem completa, você vai investir um pouco mais, casa de R$ 2.000, 2.500 até 2.500, isso numa TV, vamos dizer assim, de 50 polegadas, 40 polegadas, LED, com Android ou até não Android, mas com N aplicativos, como a Panasonic, por exemplo, a Philips, Panasonic, Samsung, a OC. Só que contrapartida, a TCL, este modelo de TCL básico que você vai ver no mercado, que ela vai estar barata, você vai desfrutar de. Vamos ver, eu vou explicar o que que você vai conseguir acessar nela. YouTube, você vai conseguir acessar nela. Internet básica, você vai entrar visualização, ver fotos, você vai ver nela. Nesse modelo de TCL, tá? Eu vou deixar o modelo na descrição porque o modelo é grande, a numeração é, o serial dela é grande. Eu vou deixar nos comentários para que vocês comentem. Mas entenda, a TV não é um lixo. Se for um lixo, ela não é achada no lixo.
Ela tem um custo e ela é significativa boa. Mas para que você tenha a sua satisfação, você pode. É uma TV que você vai ter um Netflix nela. Você vai ter o Netflix, você vai ter. Só que você não vai ter. Você vai ter o Globoplay, você vai ter também nela. Mas não vai ter coisas pesadas. Não adianta você querer comprar ela e querer que tenha. Não tem. Eu já tô alertando você. Não vai ter. Não vai ter aplicativos. Muitos aplicativos. Vai ter os básicos. Básico do baixo. Básico. Por que eu tô me prolongando no vídeo? Pra você ficar bem ciente. Se você tá querendo procurar uma TV, se você quer uma TV básica e você procura preço, a sua TV é TCL. A sua TV é TCL, seja de quantas polegadas for, porque ela é uma que você mais vai ver. Agora, se você já quer aplicativo, se você quer jogar, se você quer uma TV com Android, pode ser a TCL. Mas você não compre a TCL pensando que você vai ter tudo nela. A não ser que você compre um Android. Tá bom? Você que gostou desse vídeo, a explicação que eu tô fazendo dela é a imagem, é essa imagem que eu tô usando de tema do jogo Street Fighter, né? É Onedito, que é um jogo que eu tenho aqui no Xbox. Ela tá ligada no Xbox. E você que curte meu canal, deixa o seu like, o seu gostei e fique bem ciente que não é lixo essa TV. Não é lixo. Ela é uma TV muito boa. Só que ela, se você quer uma TV básica, é a TV. Se você não quiser uma TV básica, você tem que comprar, investir um pouco mais e comprar uma TCL Android. Aí sim, tá bom? Fica aí a minha dica, você que gostou, espero que todos tenham gostado. Deixa o seu like e o seu comentário. Aqui embaixo eu vou colocar o modelo da minha e estarei aberto a discussões, tá bom? Ao fórum embaixo aí, deixa o seu joinha, o seu gostei, o seu não gostei, né? Democracia, né? Um abraço, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.